Pessoal, sinceramente, quem sai? Ai, ai, ai. Amanda, essa não vai ter. Não vai sair. Não vai sair do Big Brother. Domitila, não sei. Larissa, não sei. Tá difícil, hein? As enquetes apontam a saída de Larissa. Porém, Domitila pode ser eliminada também. Ai, ai, ai. Será que o Big Brother já tá fechado com as desérticas? É, minha gente, tá difícil. Esse Big Brother aí tá difícil, cara. Amanda não vai ter nem voto. Domitila, sei lá, não sei, não sei, não sei. O que é que vocês acham? Me diga aí, pelo amor de Deus, que eu tô confuso. Eu tô confuso, confuso, gente. Meu Deus do céu. Que Big Brother mais doido, cara. Doido, que nem falava a nossa querida Juju Juliette. Caraca, que loucura de Big Brother. Fala nos comentários quem você acha que sai.